Não, a esperança não é a última que morre. Ela é a primeira que nasce quando tudo parece estar perdido e sem solução. Porque quem tem esperança tem a certeza que a tempestade um dia tem que passar, que o choro tem que cessar e dar lugar à alegria. Porque quem tem esperança tem confiança. Quem tem confiança tem fé. Quem tem fé tem Deus, e quem tem Deus tem tudo. Olá, gente linda! Tudo bem com vocês? A paz do Senhor Jesus, espero que estejam maravilhosamente bem. Hoje vamos fazer um vídeo de replante. Isso mesmo, pessoal, estou com muitas orquídeas aqui para replantar. Olha o trovão. Tá vindo chuva por aí, hein? Então, gente, tenho aqui algumas orquídeas para replantar, como eu já dizia, né? E vou estar fazendo aqui um replante mostrando para vocês, tá bom? Vem comigo, fiquem comigo até o final do vídeo. Peço que vocês se inscrevam no canal, quem ainda não é inscrito. Ative o sininho de notificações para ficar por dentro de todas as novidades. Deixe o seu joinha, isso é muito importante para fortalecer o meu trabalho, e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Bora lá! Vamos lá, aqui pessoal, eu tenho aqui, ó, algumas purpuratas que eu vou estar fazendo o replante agora. Vou estar plantando nesse vasinho mesmo, tá, gente? Aqui eu tenho meu substrato, que é casca de pinos, carvão. É pedra brita, um pouquinho de esfagno. E vamos lá fazer o replante, né? A planta já tá bem soltinha aqui no vaso. Então vamos lá. Vamos retirar todo esse esfagno que está aqui nas raízes. Limpar bem aqui a planta, né, gente? Essas são algumas das orquídeas que eu comprei na exposição do Orquidário Colibri. Prontinho, gente. Planta limpa. Olha que raízes lindas, pessoal. Vou estar colocando aqui no fundo do vaso, pessoal, um pouco de isopor, que é para ajudar na drenagem, tá? Pessoal, eu uso isopor para drenagem quando o vaso é um pouco maior, tá? Nesse caso aqui, esse vaso é bem fundo. Então, se eu for colocar somente pedra brita, o vaso vai ficar muito pesado. Então, eu uso um pouco de isopor, que assim o vaso fica mais leve e a drenagem é ótima. Vamos lá, vamos acomodar a planta aqui, ó. Traseira da planta sempre encostada aqui na borda do vaso, para deixar um espaço legal para sua planta crescer. Aqui, gente, ó. Ó, tem os dois dedos aqui pra frente, tá? Que é o espaço pra planta crescer. Aí você me pergunta, mas Ana, como que eu vou saber qual é a parte traseira e qual é a parte da frente? Aqui, pessoal, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Vocês podem ver que aqui, ó, tem esse bulbo menor, bulbo maior. Ó, a planta vai crescendo. Cada vez que ela sai um novo bulbo, o novo bulbo é sempre maior do que o anterior, tá? Então, dá pra você saber, né, que o bulbo maior é a parte da frente. Pessoal, vou cortar aqui, ó. Me esqueci de cortar essa haste floral. Vou selar com canela em pó. Onde fiz o corte,
Canela em pó é muito bom, evita entrada de fungos na sua planta. Agora sim, vamos acomodá-la. E vamos preencher com substrato. Olha, gente, o trovão. Vai vir muita chuva, viu? É muito importante que a sua orquídea fica bem fixada no vaso, tá, pessoal? Para ela se desenvolver bem. Caso contrário, ela não se desenvolve, tá? Então, você vai preenchendo aqui todos os espaços com substrato e fixando a sua planta no vaso. Gente, aqui agora são 2 horas da tarde. Tá parecendo que já é noite. Olha, gente, que linda que ficou. Olha isso, bem plantada, bem firme. Vocês podem ver que a planta tá bem firme no vaso, nem precisa colocar o tutorzinho. Mas se por acaso você terminar o replante e a sua planta ficar balançando, é só você. Eu vou fazer aqui só para mostrar para vocês, tá? Você pega um palitinho de churrasco que você tem aí na sua casa ou um araminho, firma ele bem aqui no vaso. Pegue um araminho, tá, pessoal? Esse araminho é encapado, tá? Para não machucar a sua planta e amarra aqui, ó, no palitinho. Não aperta muito para não machucar a sua planta, tá? E vai ficar assim, ó. Ela vai ficar bem firme no vaso. Lindo replante, né, pessoal? Maravilha. Vou estar fazendo aqui mais algumas e já volto para mostrar para vocês. Pessoal, vou finalizar o vídeo com essas 3 meninas replantadas, porque a chuva chegou com tudo. E eu vou ter que correr daqui. Olha, gente, o lindo replante. Maravilha, né? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Peço que se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificações para ficar por dentro de todas as novidades. Deixe o seu joinha e compartilhe com seus amigos. Beijos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.